Oi, gente, tudo bem com vocês? Para quem não me conhece, meu nome é Edson e sejam todos bem-vindos ao meu canal. Peço que se inscrevam no canal, ative o sininho de notificação e se gostar do vídeo, pipoca o dedo no like, tá, galera? No vídeo de hoje eu venho trazer um tutorial do Talkback, isso mesmo, para ele não falar muito, tá, gente? E vamos pro vídeo, ó. O app Facebook tem duas notificações. Oi. Tocar duas vezes para ativar, tocar duas vezes e segure para manter pressionado. Ações disponível. Use o gesto deslizar para cima e para a direita para ver. Isso que ele fala, tocar duas vezes para ativar, entendeu? E tocar duas vezes para selecionar. Aí ele só vai falar o nome do aplicativo, entendeu? Vamos em configurações. Configurar. Tocar duas vezes Aí, para ativar, tocar duas sempre vezes e fala segure tocar para duas manter vezes para pressionado. ativar, tá Ações vendo, gente? disponível. Aí vamos Use o gesto desativar deslizar isso para aí. cima e para Configurações. configurar. Vamos até Pesquisar configurações. acessibilidade. Sim. Fech... Fe... Tela. Som. Arma. Privacidade. Localização. Segurança. Contas. Acessibilidade. Leitores Vamos de entrar tela. aqui. Acessibilidade. Vamos até Navegar para cima. Talkback. Pesquisa. Apps. Abat. Deslize. Xixu. Snaptool. TikTok. Leitores. Talkback. Ativado. Falar itens exibidos na tela. Aqui, ó, Tocar Talkback, duas dois vezes para cliques. ativar. Sempre Talkback. diz tocar duas vezes Navegar para para cima. ativar, tá vendo, gente? Talkback. Vamos varrer da esquerda para a direita, aí. Usar Talkback. Ativado. Opções. Título. Atalho do recurso Talkback. Sim. Configurações de. Configurações. Vamos entrar Tocar aqui, duas vezes para. configurações, aí. Configurações do Talkback. Navegar para cima. Botão. Fora da Vamos lista. continuar varrendo da Tocar esquerda duas. para a direita. Configurações do Talkback. Novos recursos no Talkback. Na lista. Áudio. Título. Configurações da conversão de texto em voz. Verbosidade. Vamos entrar Tocar aqui, duas ó, em vezes para ativar. verbosidade. Dois cliques. Navegar para cima. Botão. Fora da lista. Vai Verbosidade. da esquerda para a Tocar duas. direita. Verbosidade. Escolher uma pré-definição personalizada na lista. Detalhes de verbosidade. Título. Falar dicas de uso. Após descrever o conteúdo, sugerir como usá-lo. Ativado. Interruptor. Aqui, ó, isso aqui que vamos Tocar desativar, duas tá vezes vendo? para ativar. Falar dica de usos, ó. Vamos desativar isso aí. Após descrever o conteúdo, sugerir como usá-lo. Detalhes de verbosidade. Falar dicas de uso. Após descrever o conteúdo, sugerir como usá-lo. Desativado. Interruptor. Desativado, ó. É só essa opção, gente, que tem que desativar para ele não ficar falando tanto, entendeu? Agora vamos voltar na tela inicial, ó, para vocês verem como ficou. Configuração. Acessibilidade. Configurar. Acessibilidade. Aqui, ó. Web. Tela inicial, ó. Vamos topar no aplicativo, ó. YouTube. Só fala uma vez, entendeu? Ó, YouTube, ó. O app Facebook tem duas notificações. O app Gmail tem dois. Instagram. Instagram, ó. YouTube. YouTube, ó. Só fala uma vez agora, tá vendo, gente? Não fala top duas vezes para ativar, entendeu? E o vídeo de hoje foi esse. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal, ative o sininho de notificação. E se gostar do vídeo, pipoca o dedo no like, tá, gente? Fiquem com Deus. Tchau, tchau. Tela de bloqueio.